Estamos de volta com o segundo e último bloco do programa Meio de Campo, hoje especial, falando do terceiro pedal solidário, recebendo aqui a Márcia e também o Danilo, representantes da APAE e do IDAV, e também o Ricardo, né, representando os grupos de ciclismo, todos aí na organização desse evento. Apenas antes de voltar no assunto, passar aqui informações sobre o campeonato de futebol amador. Agora há pouco, o Rodrigo Ortiz, corintiano, feliz da vida, trouxe aqui na recepção da TV Unifev os resultados. Terminou a primeira fase, já temos aí os classificados e os confrontos. A fase de grupos teve primeiro colocado Ferroviária, depois Secretaria de Esporte, que é a equipe treinada pelo Pigmeu, Sonho Meu, Brothers e Piazza e Unidos do Pozo Bom, os seis que se classificaram. Estão rebaixados as equipes do Vale, Time do Grilo, Santa Casa Futebol Clube e o Barreiro. Barreiro teve a pior campanha e não deu muito certo a estratégia do Barreiro. Então, está aqui então os classificados para a próxima fase, que já tem início no final de semana. No domingo, teremos. Os confrontos ficaram entre Ferroviária e Estação Simonsen, Secretaria de Esportes e Droga Race Cap 2, Sonho Meu, Unidos do Pozo Bom e Brothers contra Piazza Solution Forros. O próximo domingo, na Ferroviária, dois confrontos, 8h30, Ferroviária e Esporte Estação Simonsen, e 10h30, Secretaria de Esporte, Droga Race Cap 2. São os confrontos. A realização é da Secretaria de Esportes e organização da ARAV, Associação Regional de Árbitros de Votuporanga. Agora, voltando a falar do pedal solidário, falar com o Ricardo sobre a questão do cronograma, né, trajeto aí dos percursos. Como é que vai ser? Como é que foi organizado, Ricardo? Esse ano a gente mantém aí já o que vem dado certo aí nos últimos dois pedais, né? Que é o pedal Kids, né? Que é para criançada aí que está querendo, também já está indo aí no mesmo rumo assim, praticamente dos pais, né? A maioria das crianças que participam são filhos de atletas aí, né? De ciclistas. Então vamos contribuir. Esse ano vai ter o Kids, né? Que provavelmente dá em torno de 5 km. Todos os percursos vão ter um grande apoio aí da Polícia Militar, da Polícia Municipal também. Então será o percurso Kids, o percurso de 25 km e o percurso de 50 km, né? Para quem está disposto aí a fazer os 50 km. E Todos os todo percursos vão ponto de ter, apoio todos esses daqui. percursos vão ter pontos de apoio. A gente estava até agora conversando sobre isso que vai ter, é praticamente um cicloturismo, né? Que os percursos, todos eles contam aí com estrada de terra, passa por canaviais, passa por pontes, passa por riachos, então é trilha por dentro de matas e tudo mais. Então é bem legal. Esse ano o pessoal caprichou ainda mais nos percursos, e todos esses percursos aí contam com pontos de apoio, ponto de hidratação, com pessoal. Né, com os guias ali orientando também percurso em áreas até de risco, né, que uma descida com desnível ou algo que possa correr o Tudo risco aí, com segurança. tudo com segurança, muito bem organizado com os apoiadores. Contamos também com o carro de resgate, né, que é para aquelas pessoas que por um motivo ou outro acabam não conseguindo completar o pedal. Então, nós contamos aí com esse carro que vem atrás, com o carro de resgate. E desde já também eu queria deixar aí, porque como nós vamos estar passando por áreas rurais, né, para o pessoal que tem sido excepcional nos últimos anos aí, tem contribuído bastante com a gente para não sujar, né, as áreas aí, com garrafinhas de água, pessoal que gosta de um gelzinho também, uma barrinha de cereal ali, geralmente no bolso, guarda chegando, nós vamos ter lá os nossos tambores de lixo, tal, chegando de volta ao Village, né, o Hotel Village Gramadão, da onde vai ser a saída. Vai lá e faz suas despensas, né, para tirar todo o lixo. Mas de maneira que isso não venha acontecer, não tem problema, porque também nós vamos ter o pessoal que vem Vai atrás com o recolhendo. carro de apoio que a gente chama de limpa trilha. O pessoal aí tem sido legal para caramba também, junto dos grupos, que se disponibiliza a ajudar no final, vai ali no carro limpa trilha, com qualquer coisa que resíduo que tenha ficado para trás, o pessoal vai lá recolhendo para que deixe todo lugar limpo, né? Não tem essa.
Então, vamos ter, sem dúvida, não posso. É que é tanta gente contribuindo que, às vezes, né, nós vamos ter as ambulâncias que vão estar ali apoiando a gente também. Ou seja, toda uma grande estrutura, né? Foi feita uma grande estrutura. Pode ir com toda tranquilidade. Existem alguns pontos estatísticos que a gente vai ter que estar passando por rodovia. É, esses pontos serão, o pessoal será todo guiado pela Polícia Municipal. Nós vamos ter ali o pessoal de apoio dos grupos, juntamente com a Polícia Municipal. O percurso Kids, na frente do percurso Kids, vai um carro de apoio com hidratação para as crianças e atrás sendo escoltado também pela Polícia Municipal. Agentes de trânsito, né? Os agentes de trânsito, isso mesmo. Então, às vezes, o pai fica preocupado, você acha que eu vou deixar meu filho na idade dele ali? Uhum. Ano passado, nós contamos com crianças até de 2 anos, 3 anos. É o pessoal da cidade. E tem as bicicletas, né, para o pessoal que tem uma certa dificuldade de locomover, até como o pessoal da PAI e da IDAVE, as bicicletas aí que podem ser direcionadas por um atleta, por um ciclista, e a pessoa vem junto ali, né, para poder estar participando. Beleza, a gente está quase encerrando o programa. Hoje a gente falou sobre o Pedal Solidário. Apenas antes de encerrar, Ricardo, você vai ter tá tendo uma quinta-feira corrida, né? Vai viajar aí, fala pra gente qual é a expectativa da equipe de Votuporanga nos Jogos Abertos. Cara, o pessoal tem treinado bastante, como eu te disse, infelizmente aconteceu pequenos equívocos aí que não deixou com que a gente trouxesse o ouro agora nos Jogos Regionais, né? Em Andradina, que teve aí, mas trouxemos a prata, e agora o pessoal trabalhou bastante aí, tem treinado bastante para chegar lá nos Abertos e representar a Votuporanga mais uma vez. Votuporanga sendo bem representada, porque os atletas de Votuporanga realmente fazem, com certeza, por amor, né? Com certeza o pessoal é apaixonado. Hoje o pessoal da Secretaria de Esporte disponibilizou o ônibus, nós vamos estar saindo logo mais do CSU às 13h30, sentido São Bernardo. Amanhã ocorre a primeira prova, que é a prova de BMX, que é a que eu faço parte. Então amanhã, na parte da manhã, eu já vou estar participando lá, competindo. E no sábado já começam as outras provas, que são as provas de speed, de velocidade, de contra-relógio. Na quarta-feira, se eu não me engano, temos aí a prova de MTB, né, de mountain bike, representado pelo Carcaça, o atleta Carcaça, que eu acho que já esteve aqui no programa com você, o Lineker também vão estar no MTB, e todos os outros atletas, Bocão, Marquinhos, pessoal aí que tem treinado bastante, né, para Felipe, o pessoal para trazer isso daí. Agradecer também o Godoy, cara. O Godoy tem sido fenomenal aí, dando um apoio fundamental para a nossa equipe de ciclismo. E vamos lá, treinar aqui. A torcida está com vocês, hein? Só deixando mais um detalhe aí, agradecer. A Márcia já falou aí do pessoal que contribuiu, que tem apoiado os empresários, que tem, né, apoiado o Pedal Solidário, que graças a Deus, sem eles, o pedal seria praticamente difícil de estar acontecendo. E a todos os grupos, mais uma vez, os quais eu venho representando, né, os Pé de Velas, representado pelo presidente Jefferson, né, o Jefão, o grande Jefão, o Bike Terra pelo Walter, né, o Walter, que é outro cara excepcional, Pedal da Madrugada, João Paulo, as Divas da Bike, a Silvia, né, que tem ido nas reuniões, e o Saúde Bikers, né, o Vagnão, o pessoal que tem ido todo lá. Esses grupos têm sido show de bola. Beleza. Pode, a gente tá encerrando já. Quer deixar mais algum alô, algum recado? Obrigado pela presença, viu, Ricardo? Fica à vontade. Opa. Isso daí, os bike shops ainda continuam, né? Os bike shops, a PAI também, para quem... o pessoal, a Márcia logo mais vai estar passando aí o telefone. Pessoal que, de repente, vamos passar no cartão aí, a Márcia... Pessoal, esses convites diretamente lá na PAI com a Márcia, pode passar o cartão, dar uma parcelada lá, até em 2 vezes a Márcia vai estar ajudando. Fora a Márcia, na PAI, os bike shops, né, as bicicletarias, a Votociclo, a Pedalo e a Elite Bikes. E é isso daí. Vamos pedalar, pessoal. Vamos pedalar que vai ser show. O pedal vai ser muito legal. Valeu, Ricardo. Agradecer a presença do Danilo antes, né? Danilo, obrigado. Se quiser também deixar o seu recado, mandar seu alô, fica à vontade. Obrigado a todos, né? E peço que todos colaborem, que vão participar do pedal, que vai ser um domingo bem agradoso. Beleza. Márcia? É importante falar também que, além das bike shops vendendo ainda, comercializando as pulseiras, aí, os ingressos para o nosso evento, nós temos também com os chefes de grupos, com alguns ciclistas, ou então na APAI. Eu gostaria de deixar o telefone para maiores informações. 3426-8490. E somente na APAI que nós estamos passando pelo cartão de crédito. Uhum. Né?
Então, em até 2 pagamentos, se for necessário. Mas nós funcionamos das 8 da manhã às 17, hoje e amanhã. E qualquer coisa, dá uma ligadinha. Dependendo, a gente pode até mandar entregar, levar a maquininha. Às vezes a pessoa não pode sair para buscar. Nós estamos aí. E realmente acreditamos que esse evento vai ser excelente, melhor que os outros dois. E contamos, sim, com a sua colaboração, com a sua participação. Venha conhecer esse evento diferente, o terceiro Pedal Solidário, que muito tem ajudado o IDAVE, a APAE. E eu, nesse momento, quero agradecer o pessoal do IDAVE, porque foi uma parceria... que deu muito certo, né? A gente trabalha juntos aí sempre pela mesma causa, em prol do deficiente, que hoje em dia é tão esquecido pela nossa sociedade, né? Então são duas entidades aqui da nossa cidade que têm realizado um trabalho magnífico e só conseguimos realizá-lo por conta do apoio público que nós recebemos da prefeitura, do Estado, da União, mas também principalmente por conta do apoio da população, que sempre atende os nossos chamados e participam dos nossos eventos, e isto que nos dá a oportunidade de realizar esse trabalho tão bem feito aqui em Votuporanga, por essas pessoas que tanto necessitam da sua colaboração. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos vocês. Ricardo, quer uma palavrinha? Perdão, é que é tanta coisa, a gente acaba. Só para recapitular, a gente acabou esquecendo de falar os horários, né? Uhum. O Pedal Solidário no domingo, a partir das 7 horas da manhã vai ser servido o café da manhã, né? A IDAVE aí que está contribuindo com o café da manhã também. Às 8 horas nós estamos aí pretendendo começar com o início do pedal. Geralmente o Kids sai na frente, logo em seguida. A gente, lá na hora vai ser feita toda uma programação, mas é isso daí. Basicamente é isso daí, às 7 horas da manhã, café da manhã. Às 8 horas, saída do pedal. E ao meio-dia... grandioso, um almoço mineiro aí. Que não, Marcia, olha só, fala pra gente, repete pra gente aí, Marcia. O cardápio aí tá fenomenal. O cardápio, esse ano, porque olha... Pelo amor de Deus. Eu cardápio conheço alguns ciclistas aí, viu? Viu, Luciano Guimarães, que tá de olho nessa parte aí, viu? Ixi, depois de pedalar 40 quilômetros, eles chegam esfomeados, é uma delícia. É carne de porco refogadinha. Nós temos aí o frango que com milho verde, bem mineirão mesmo, gostoso. Arroz branco, arroz com pimenta, farofa, feijãozinho normal, mandioca cozida temperada e o feijão tropeiro. E ainda salada de tomate, pepino e folhas, tá? E de sobremesa, um delicioso doce de abóbora com coco e doce de leite. Gente, é para se acabar nesse domingo. Beleza. Ressaltando também, no caso, R$ 35,00 a parte de alimentação, que é o ingresso, e você tem direito ao pedal, o café da manhã, o pedal e o almoço, e a bebida são vendidas separadamente. Então, menos assim, a bebida é fora desse valor, no caso. Esse R$ 35,00 seria para a parte do almoço e o café da manhã e o pedal, né? Beleza, tá aí. Acho que passamos todas as informações, né? Gostaria de novamente agradecer a presença de vocês, parabenizar, sim. Sei que vocês estão à frente, mas tem muita gente aí envolvida nesse evento. Então, parabenizar todo mundo por essa iniciativa, por fazer esse Pedal Solidário crescer, né, que seja um sucesso nesse domingo. E as portas aqui da TV Unifev, do programa Meio de Campo, sempre abertas para as entidades, também para o pessoal do ciclismo, representado aqui pelo Ricardo. Boa sorte nos Jogos Abertos, né, que traga bons resultados a Votuporanga. A gente fica por aqui. E lógico, a gente vai encerrar o programa com o hino do Corinthians. Salve o campeão Corinthians, brasileiro de 2017. Volta para o programa inédito na segunda-feira. Tchau, tchau. Eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias vivas.